Olá, amigos do Esporte 10, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte em primeira mão. O joseense Juliano Carvalho, da luta olímpica, de apenas 20 anos de idade, pode garantir uma vaga nas Olimpíadas do Rio de Janeiro 2016, em campeonato a ser disputado no Texas, Estados Unidos. Os técnicos da seleção brasileira têm que avaliar se ele está melhor que os outros concorrentes à vaga. Isso segundo o Vinícius Calazans, que é o técnico da equipe, aproveitando também para parabenizar a Vinac Consórcios, que é a apoiadora deste projeto campeão da luta olímpica joseense. Também no foco olímpico aqui, a nossa grande atleta, a Júlia Vasconcelos, que é filha da nossa amiga Irma Sete Irmãos. Grande abraço para a família, uma atleta abnegada. Ela é do taekwondo, tem 23 anos de idade, medalhista no Pan-Americano de Toronto no ano passado, está também na luta aí para a vaga olímpica para o Rio 2016. E também no judô, temos dois joseenses, Alex Pombo, hoje ele luta pelo Minas Tênis Clube, mas é atleta formado pela DPM de São José dos Campos, o Clube da Polícia Militar. E também o Leandro Cunha, o Coxinha, o Leandro Cunha, que já lutou na última Olimpíada, na categoria de baixa e no meio leve, agora está disputando a vaga para o leve. Ambos os atletas na mesma categoria, disputando para o peso leve. Estamos torcendo para termos aí um joseense representando São José no judô e quem sabe aí trazer uma tão sonhada medalha olímpica para a nossa cidade. E aconteceu em Sorocaba o GP Sesc Verão de Ciclismo, em sua terceira etapa. A prova contou pontuação importante para o ranking brasileiro da modalidade. O Clube de Ciclismo São José dos Campos esteve presente com 15 atletas nas categorias Infanto Juvenil, Juvenil e Júnior, conquistando nessa etapa nada mais, nada menos do que 7 troféus. Grande participação do ciclismo joseense, parabéns a toda a equipe. E hoje no Esporte 10, nós teremos a continuidade da matéria sobre o projeto Sesc Verão. Hoje com as modalidades taekwondo, com o professor Fabiano Borciani, ele que é da Power Training, e também o karatê, com o professor Cláudio e professor Adriano. O Cláudio que também é professor da Academia Calazans Camargo. Na sequência, os melhores de 2015 do circuito joseense de corridas de rua. Estivemos lá e registramos essa premiação, muitos participantes, várias equipes, uma grande modalidade que cresce dia a dia. E fechando, o módulo regional de arbitragem e de mesários. Uma preparação da Federação Paulista de Judô, muitos professores, muitos atletas, esquentando os motores aí para os eventos 2016, que são muitos no calendário da Delegacia Regional de Judô do Vale do Paraíba. Fique conosco e acompanhe.